이거 뭐죠? Ela vai, como é que é isso? Como é que é isso? Esse é do puto. Long time fans, Malaka. Oh, but danger, eh? Like this, man. Eh? Okay, change map. Sabe minha... Ah, qual é a minha bomba, Malaka? Ela fez. Meio que é, fica. Sabe o que você fez com o mapa, moleque? Por si, para escalar. Por isso é bobo, hein? Domingo marca, mas é do cenário. Esse tá super chicão, fictins. Vamos acabar escutando. Era, quando aqui no trouxe agora. Ένα κλικ δεν είναι μαλάκα. Μπίνει μα. Μπίνει.